E aquela pessoa que na hora que precisamos de uma palavra amiga. Nossa Senhora do Rocio foi proclamada padroeira do estado do Paraná, de nossa igreja, do Regional Sul 2. Estamos felizes, contentes nessa celebração que tem uma crescente participação de fiéis, de devotos de Nossa Senhora. O tempo, ele é sempre o nosso parceiro, seja sol, seja chuva, frio não podemos dizer, porque nesse tempo não temos frio, mas chuva e sol já nos é muito próximo e todos os anos isso acontece.